I gave you my heart. Infelizmente, né, parece que a desinformação é uma arma dos tolos aí ultimamente na internet, que os caras já começam a fazer outros vídeos, começam a falar, passar muita desinformação sobre o assunto. Como? Tinha um usuário falando, oh, mas assim os caras platinaram o jogo fácil, eu fiz na raça, etc, etc. Victor Pretz ensinando um bagulho desse é um absurdo, os caras estão quebrando o jogo, tal, tal. Mano, primeira coisa, se você tinha feito na raça, problema seu. Nada a ver. O cara, o jogo é dele, ele joga como ele quiser, tá? Outra coisa, o cara falando, ah, você vai platinar o jogo assim. Primeiro que eu tava fazendo bagulho em outra conta, não na minha conta principal. Segundo, que não é possível platinar o jogo assim, mano. Cara, vocês têm que pesquisar antes de falar besteira. Sair passando desinformação, cara. Pelo amor de Deus, eu fico até besta de ver, entendeu? Você é um filho da puta. Pra quem não sabe, o glitch consiste basicamente em colocar um teclado, tá? No seu PS4, porta 2, porta 1, independente, com um controle conectado também. Quando você passar duas fases, você vai apertar a tecla F no teclado. Ele vai começar a habilitar todas as fases pra você. E toda vez que aparecer uma mensagem na tela, você vai apertar Enter. E depois F de volta até liberar todo o mapa e você zerar 106%, ok? Para com essa parada aí, vamos parar com essa bobeira. Para com essa bobeira. E eu acho que esse pô, cara que tem essa mentalidade de querer discutir por causa de videogame, tipo, melhor, pior. Isso aí é coisa de criancinha, né? Galerinha aí do Minecraft.